Hoje é um dia muito especial para todos os meninos maluquinhos do Brasil. O cartunista Ziraldo, criador do personagem, completou 90 anos de idade. Um dos principais artistas do Brasil, ele celebrou a data com a família. Ziraldo está recluso desde 2018, quando sofreu um AVC. Mesmo assim, a filha do desenhista diz que o pai mantém o bom humor, que foi marca registrada de seus trabalhos. Menino Maluquinho é considerado um dos maiores livros infantis da história brasileira, tendo vendido milhões de exemplares desde o lançamento em 1980. Corujão do Fazendão, que atravessa toda madrugada comigo, tô aqui te esperando. Quando a gente fala agora de Fazenda, não tem como não falar de Fazenda News. Aqui tem convidado afiadíssimo. Tem uma galera ali muito diversificada, né? Você não perde um detalhe de tudo que tá rolando em A Fazenda 14. Não vai levar pro coração. Tá valendo 1,5 milhão. A Fazenda News, aqui na Record News.